violento. Você não me conhece. Mas vai conhecer. Aisha! Aisha! Olha só isso! Esse cara aí quer correr com um novo DK. Dizem que ele tá detonando todo mundo na Ásia. Hoje não, valeu, Twink. Ele conhecia o Han. Disse que o Han era da família. Então tá. Vamos correr. Tá sabendo que a corrida não é de 10 segundos? Eu tenho todo o tempo. Pronto, moleque. Think you're special.